Oi, pessoal! Na aula de hoje, vamos trabalhar essa roupinha pet para fêmea. Esse tamanho aqui é para um cachorro de 4 a 6 quilos, trabalhada com a lã amiga. Se você quiser a PP, que é para cachorrinhos ainda menores, aí de 2 até 3 quilos e meio, 4 quilos, é só trabalhar com a lã molê, seguindo a mesma receita. Então, lã molê para trabalhar a PP e para trabalhar a P com a lã amiga. Bem, confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para fazer a roupa pet, eu vou usar um novelo do fio amiga. Eu escolhi esse tom de amarelo bem clarinho. Você pode escolher aí o tom que mais lhe agradar ou você que faz para vender, de acordo com o pedido da sua cliente, já que a amiga tem uma cartela de cores bem variada. Vou usar também pérolas número 8, essa pérolazinha mesclada que dá um diferencial na nossa peça. E agulha para crochê número 5. Essa agulha de crochê, ela compõe esse kit aqui, ó, que é o kit das agulhas Candy. Elas vêm coloridinhas assim, da numeração 2 até a 6. Esse estojo de agulhas é um estojo bem bacana, porque além do preço dele ser um preço bem acessível, as agulhas são bem leves, agulhas que deslizam bem, toda de plástica. Então, eu gosto, uso muito e recomendo para vocês. A coleção do fio amiga, assim como as agulhas e toda essa parte, grande variedade de pedrarias, pérolas, botões, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você visite a loja, confira as novidades e as promoções. E para fazer a sua compra é bem fácil e bem rápido. E você recebe com toda a rapidez e segurança aí na sua casa. Então não deixe de conhecer a loja Mega Armarinho. E agora que a gente já conferiu a lista, vamos dar início à nossa aula. Inicio a roupinha pela parte do pescocinho, onde eu fiz aqui 32 correntinhas. Fecho unindo a primeira à última com um ponto baixíssimo. Então eu tenho essa argola aqui por onde vai passar a cabecinha. Subo três correntes e trabalho um ponto alto para cada correntinha da carreira de base até circular toda a carreira, onde eu volto para fazer a parte sanfonada, a parte toda caneladinha da barra que representa a gola da roupinha. Finalizei a primeira carreira toda em ponto alto, inicio a segunda fazendo três correntinhas. Passo a agulha por trás do segundo ponto, estico bem a laçada e faço meu ponto alto em relevo. Próximo ponto, um ponto alto, pegando normalmente no ponto. Próximo, um ponto alto em relevo, estico bem a laçada e faço meu ponto. E assim vamos alternando ao longo de toda a carreira, um ponto alto normal e um ponto alto em relevo, lembrando sempre de esticar bem a laçada para que o ponto apareça mais, o relevo fica mais evidente. Eu vou trabalhar essa carreira e também a próxima, sendo que na próxima eu trabalho onde eu tenho ponto alto sobre ponto alto e onde eu tenho relevo, relevo sobre relevo. Finalizei as duas carreirinhas no ponto barra, três contando com a primeira carreira em ponto alto. Agora eu trabalho uma carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto de base, e depois dessa carreira já vamos fazer a divisão para a abertura das patinhas. Finalizada a carreira em ponto alto, inicio a próxima fazendo três correntinhas, e aqui eu vou trabalhar até completar 18 pontos altos. Então, venho trabalhando ponto a ponto. Quando eu completar os 18, eu volto já
para dar continuidade, seguindo com essa parte da abertura das patas. Prontinha, já fiz os 18 pontos, agora eu viro o meu trabalho, passo a agulha no primeiro ponto, fico com as duas laçadas, fecho as duas de uma única vez e faço duas correntinhas. Eu faço isso para ficar como um ponto de borda, ele dá mais resistência ao início da carreira e deixa ela mais alinhada. Agora eu volto trabalhando um ponto alto para cada ponto de base até chegar ao último pontinho da carreira. Finalizei a carreirinha em ponto alto. Essa parte aqui é a parte onde vai ficar vazadinha e eu já fiz aqui 26 correntinhas. Agora eu viro o trabalho, deixo o cordão de correntinhas bem esticadinho e fecho contando uma, duas, três correntinhas. Essa parte aqui, vocês vão observar que é uma parte que fica já bem maiorzinha, porque essa parte do pescocinho e essa parte do corpinho. Agora eu venho e começo tudo outra vez. Viro aqui o meu trabalhinho para seguir no direito da carreira e faço um ponto alto para cada correntinha de base. Então venho, pego aqui. Em cada correntinha aqui das 26, eu faço um ponto alto e sigo fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar mais uma vez lá no início da carreirinha. Já finalizei a primeira carreira e continuei adiantando aqui o nosso passo a passo. Então, a primeira carreirinha toda em ponto alto, e eu segui dessa forma, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreirinhas. Então, essa parte aqui já está prontinha. Agora, eu vou trabalhar o arredondamento dessa parte de trás da roupinha para fazer o babadinho. Então, eu viro o meu trabalho, que agora são carreiras de vai e vem. E já venho uma, duas, três correntes. E eu trabalho um ponto alto para cada ponto de base até completar 20 pontos altos no total, onde eu volto para ir arredondando tanto de um lado quanto do outro nessa parte de cima da roupinha. Finalizei os 20 pontos, viro o meu trabalho e vou começar a próxima carreira. Aqui eu já faço uma diminuição, então eu deixo esse ponto e passo a agulha no próximo ponto, no segundo ponto de base. Fiquei com as duas laçadas, fecho as duas laçadas e faço mais duas correntes. Então, onde eu tinha dois, fiquei apenas com um ponto. Trabalho agora fazendo um ponto alto para cada ponto de base até restarem os dois últimos pontos da carreira, onde volto para fazer a diminuição no final da carreira, como já fizemos no início. Restando os dois últimos pontos, eu passo a agulha para fazer o ponto alto no penúltimo. E já passo no último, então, fico com quatro laçadas na agulha. Pego as três primeiras e depois as duas últimas. Então, onde eu tinha dois, fiquei apenas com um. Viro o meu trabalho e inicio a carreira daquela mesma forma. Passo a agulha no ponto seguinte, no segundo ponto, fiquei com as duas laçadas, fecho as duas de uma única vez e faço duas correntinhas. Trabalho um ponto alto para cada ponto de base até restarem os dois últimos pontos da carreira, onde volto para fechar essa carreirinha. Restando os dois últimos pontos, eu passo a agulha no penúltimo e passo a agulha no último. Fecho as três laçadas e depois as duas últimas. Aqui, ó, já temos uma parte arredondada. Eu vou fazer só mais uma carreira, seguindo esse mesmo processo, diminuindo um no começo e um no final, e depois eu já volto para trabalhar o babado. Tenho as quatro carreirinhas já finalizadas. Agora eu vou descer em ponto baixíssimo até aqui, só para não precisar arrematar o fio.
porque depois nós vamos subir trabalhando a carreira de babadinho. Duas carreiras, uma de ida no avesso e uma de volta no direito. Cheguei aqui ao final da quarta carreirinha e exatamente nessa parte aqui, ó, arredondadinha, que vamos trabalhar o babadinho. Então, eu venho, faço uma, duas, três, quatro correntes. Volto no mesmo pontinho, mais um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto, um ponto alto. E assim eu venho. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Para que ele fique bem franzidinho mesmo. Dessa forma, eu venho até percorrer aqui, chegando lá do outro lado. Para cada pontinho ali, eu trabalho um ponto alto e uma correntinha de separação. Então, ele vai ficando bem franzidinho, bem soltinho e bem cheinho. Finalizei o babadinho. Agora, eu venho finalizando por completo, fazendo três pontos baixos em cada espaço desse. Espaço de correntinhas, trabalho três pontos altos. Trabalho aqui sempre entre um ponto e outro no espaço da correntinha. Ele vai ficar ainda mais franzidinho e mais pesadinho para deitar o babadinho, olha lá. Então, agora eu percorro ali toda a voltinha, três pontos baixos em cada espaço de correntinhas. E volto para enfeitar a roupinha e dar os acabamentos finais. Finalizei aqui todo o babadinho da roupinha. Depois de finalizar, agora eu vou passar uma carreirinha de pérolas em volta de toda a base aqui, antes de começar o babadinho, passando toda uma carreirinha e aqui entre os relevos. Então, aqui nessa parte é só seguir o desenho da carreira e aqui eu já venho com a linha e agulha de costura e com as pérolazinhas escolhidas para enfeitar. Então, eu venho aqui, ó, só brincando mesmo, enfeitando, colocando as pérolazinhas de forma bem simples, ó, aplicando, costurando mesmo, em volta de toda essa basezinha, tanto nessa parte, quanto lá na parte de baixo. A quantidade também é você que determina, ó, aqui, por exemplo, entre os pontos, eu vou colocar três pérolazinhas. Aqui você pode colocar um sim e um não, sim e um não, ou em todos os vãos dos pontos altos. Mas, ó, só para vocês terem ideia, olha só essa fileirinha. Então, fica muito bonitinho mesmo. E dessa mesma forma, eu aplico, ó, venho seguindo aqui o meu babadinho, passando e bordando as pérolazinhas até chegar ao final dele. Então, nessa parte aqui de trás mesmo, aplicando dessa mesma forma. Aqui, já enfeitei toda a roupinha, a parte aqui de trás do babadinho e também a parte de cima da gola. Eu optei por colocar só na parte de cima. Na parte de baixo aqui do pescocinho, eu vou deixar sem as pérolas, mas caso você queira, também pode passar nessa parte aqui bordando as pérolazinhas da mesma forma. Bem, e dessa forma eu também já finalizo a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!